Peço que estais no pendrive, santificado seja o nosso aimbot, venha a nós a nossa mensalidade, seja feita a vossa lojinha, assina a live, come off, dando nosso de cada dia, aumenta hoje, perdoai os nossos tiros silenciados, assim como nós perdoamos quem atira e deita. E não nos deixar cair no anti-cheater, nos livrar do ban, amém. Abri. Não abriu não. Matou um. Dois, foi dois. Já foi dois já. Galera, me dá cover aí que eu vou usar energético aqui pra rushar nele, hein. Calma, mano. Calma, mantém tá rodadão, querendo... cara. Não, matei cara. Matei dois. Nossa. Tem um no... Deitei um aqui, deitei um. Boa. Boa, caralho. Foi dois, boa, família. 10x10. Deitei dois. Boa. E agora, fulano? Deitei mais um. Boa. E ó, deito mais um aqui. Eles vão querer pegar o JR. Eu achei que tinha sido 4K, ver. Mas foi... Nossa. Tem um no caixa, Tô. Bora no do caixa, vai no do caixa, bora. Tá me mirando. Leandro, vai. Saiu. Vai de direita, tá na direita. Matar a vida. Matei. GG, nossa, porra. Nossa, aqui é vida, porra. Caralho. Vai tomar no cu, porra. Palco limpo, porra. Bora, nossa, só cai dois. Não tem. A contagem acabou. Nossa, acabou. Bando de merda, porra. É nóis, caralho. Bora, roda aí. Vou procurar o JTR. Então, só que daí é o que eu tô te dizendo. Se você, por exemplo, você pega a moto, um carro, bate na moto uma vez e passa três vezes por cima dela, ela explode. A moto explode. Sabe o que dá pra fazer também? Se tiver algum. Pegou. Dá pra fazer assim. Ai, vai explodir meu pirulitinho! Acabei de sair da prisão aqui, vou resolver a broca aqui. Entendi. Não, maravilha, Dona Cassandra. Tá com muita pressa. Eu vou fazer o seguinte, Para de comer minha cadeira! Eita, helicóptero! Pois pronto, deixa só adiantar esse corre aqui que tu já manda o helicóptero aí buscar pra fazer essa coisa. Fechou? Que problema? Tu tá achando que tá no direito de falar problema? Vai tomar ele aqui agora, então. Vai tomar ele agora, vou dar. Baiano, vou aplicar. Eu vou aplicar. Você não vai aplicar. A primeira exigência já é o seguinte. O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo é. A primeira exigência é o seguinte. Esse o quê? Ave Maria, ô Baiano. Eu me ferro. Bem mal. Eita, tem um bobo aqui, ó. Nossa senhora. Ah, velho. Que isso? Ah, Neto, porra. Por que eles caíram? Aí, porra. Não dá pra pegar o Neto. Matou. Já tava morto. O corpo pulou. Tá que pariu. Mas o corpo derrubar ele? Mas se o corpo bateu no chão, ele. Tá bom. Vocês estão bem, né? Tão bem, não. Zefens, acompanha. São sempre pro lado direito, Zefens. Bora todo mundo, bora. Bora. Polícia deu um ratão no UTM já! Opa! Olha essa porra, mano! Para de jogar na porra! Os caras são uns vermes! Tu viu, mano? Não dá! Correu aqui. Deu merda! Eita porra! Ai, não faz! Puta que pariu! Era o microfone do repórter! Era o microfone! Olha aqui, isso! Deixa eu falar! Já dizia! Deu bom, família! É o que tá dizendo, falando o quê? Meu irmão, eu vou dar PD de um por um em vocês, eu tô avisando, velho, pelo amor de Deus. Quem? É foco, bando de filha da puta! E quem?
Vai, porra, vai em casa trocar a porra da roupa! Cara, a gente tá indo pegar o terra, velho rabugento do caralho! Vocês são chatos pra caralho, foda-se. Vai ficar andando de terra na puta que te pariu! Foda-se, seu merda! Pelo amor de Deus, cara, pega o Tesla, vai lá, troca de roupa e é isso, que porra. Que isso, cara? Vai pra puta que te pariu, pelo velho. Pelo amor de Deus, cara. Bora, velho, bora, velho. Ah, não. Abre essa merda desse carro. Bora, velho, bora, velho. Você trancou a porra do carro. Boi, seu merda. Ai, cara. Abre a porra do carro. Bora, cara. Ah, não, velho. Boi, seu merda. Abre o carro. Bora, caralho. Bora, bora, vamos. Não dá pra entrar. Ih, porra, é essa, mano? Vocês são malucos, porra. Ninguém aguenta mais, né? Onde é que... Cadê o Bahia? Tua casa é na casa de vocês, trocar de roupa, trocar de roupa, trocar de roupa. Vai. E depois passar na sua pra você trocar de roupa também. Será que eu encontro maconha aqui, aí? Tá fodindo aí, tá ligado? Tô plantando aí. O bagulho é a gente fazer um caixinha, tá ligado? Também acho aí. Não dá pra dar não. Encontrei aí. O que é? Que dia? Cadê ti, filho? Eu queria. Eu vou matar aquele filho da puta. GTM de capacete, velho. Tem um. Boa. Rapaz, tá aí, patrão. Como é que tá aí? Não. Fechou, fechou. Matei uma? É de vocês, mano. Se conseguir ganhar aí já. Quer ver outro? Boa. Vou sair, pai. Matei outro. Sair, acabou. Aí, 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 sai, sai pra esquerda, sai pra esquerda. Morreu, acabou. 4K do velho. Matei um só pra não deixar 5. Tá certo, Catião. Esse negócio do Juliette é um lance que a gente vai ver no andar da carruagem. Não é eterno, calma, tá? Calma. A determinação perfeita, o ordenamento, a tropa. Tá bom? Fique tranquilo com relação a isso. Mas no momento, ainda não. Tá. No momento. Mas eu penso sim, no futuro, eu vou lançar. Não virar bagunça e baderna de novo, libero sim algumas positivo situações, tá? Posso contar outro segredo meu? Não. Não, sim. Eu tenho medo com isso aí, entendeu? O que é esse segredo aí? Eu sou o Ciclopes, por isso que eu tenho que usar a Juliette, entendeu? Some da minha frente. Aí some da minha frente. Chegou um cara. Não, é um cara. Sai fora aí. Que isso, foi mal aí. Arroba a loja. Porra, pena. Pô, não vou não. Só tô ajeitando o estoque aí. Tá fechado pra balanço aí. Pô, fechou aí. O maconha falou o que, o maconha? Fora aí. Aí o cara falou, foi mal aí.